Assim que tudo começou, com a simplicidade de três pessoas. Foi no mês de junho de 1998, nós celebramos 20 anos, na sessão Jacaré, que o grupo tocou pela primeira vez, animando um matinê. Foram contratados pela família Citadin. Além do Júlio César, participou o seu pai, Júlio Amadeu Leonardo, que está em outro plano participando desse evento. Mas está conosco. Também participou o seu Francisco Schuch. E hoje temos a contribuição também do seu Eusébio, no pandeirito.